O mais da troca de então está a ser a troca de som, por isso também é agradável, como é que vais sem som, estamos aqui. Podíamos era às tantas, quem não quisesse mesmo ouvir, quisesse conversar, não quisesse lá fora, porque assim negociávamos melhor, estávamos aqui muito melhor, também ter aqui um cenário mais engraçado. Obrigado pelo convite, estou na presença do Rancho Santo André, Vila do Altivo, Marco Canaveses, e que por acaso hoje faz 26 anos. Alguns deles não trazem de vivo, e por isso é o som que está no Rio de hoje, transformou o Rancho do e bem, o tempo que eu digo, eu consigo estourar a nossa terra. Nós entramos pelo Maria Alceu da Pedra e vamos dançar uma dança muito bonita agora para vocês, que se chama Os Copos. Thank you.
Thank you.
mais ou menos assim. E já que vocês me fizeram, chamaram a empresa, começaram há 26 anos com o meu celular. Já tem duas filhas. Não, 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 não
quadrilha não puxa um segundo. Por isto, tem que ser um passo, não se converte de início ao fim da data. Daí a existência do mandador que marcava a quadrilha. A quadrilha chegou na atual procura das revoluções francesas. Por isso é que tem alguns termos, a darrié, a contrarié, que se fazia, que os marcadores presenteavam por quadrilha em grandes casas senhoriais da nossa freguesia, que por acaso hoje é uma zona mais pobre da terra, mas que eles presenteavam nessas casas mais ricas e abastadas a quadrilha. Jamais a quadrilha era lançada num serão, numa desfogada, jamais até um lance de salão se lançava mais dentro de casa para presentear as pessoas mais ricas da nossa terra. Espero que tenham gostado deste conjunto de contradanças que tem o nome A Quadrilha. E agora vamos lançar uma música também dedicada à nossa terra e vamos só cantar com a quadrilha só, chamado Ele de Novo. Entre nós conversar, partilhar conhecimento e ser úteis aos outros. Por isso,
sempre disponíveis no site. Vamos dançar a chuvita e depois fazemos a nossa despedida. Por isso, a chuvita. Parabéns aos financiantes por essa chuvita, que é o mesmo opção de 62, dia de passado, na casa de São José, em viram por nós na casa de São José e dentro de casa. Já está uma dança só lá. Muito bem. Muito obrigado. É pena vocês não poderem ouvir a voz da autora, que a toda a gente quer conhecer, e tem confiança de dizer que ela se sentar, vamos ouvir a Júlia. Eu não sei se dá para perceber aí mais, mas a sola que tem um pouco mais de cima, não faz o vídeo lá. Tem alguém de mudar a baixeia? Ok? Sim.